I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. Just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Well, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Found a man stronger than anyone I know. He shares my dreams. I hope that someday we'll share our home. I found love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be your girl, you'll be my man. And I see my future in your eyes. Baby, dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, while listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. Ah, no, no, no. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person. She looks perfect. I don't deserve it. You look perfect tonight. Under the stars.
Débora e Félix, viestes aqui para celebrar o vosso matrimónio, é da vossa livre vontade e de todo o coração que pretendeis fazê-lo? Vocês ouviram? Sim. Ah! Sim! Eu avisei ontem. Sim, é verdade. Vós que seguis o caminho do matrimónio, estáis decididos a amar-vos um ao outro e a respeitar-vos ao longo de toda a vossa vida? Sim. Está melhor. Estás disposto a receber amorosamente os filhos como dom de Deus e educá-los segundo a lei de Cristo e da sua Igreja? Sim. Uma vez que é vosso propósito conter o Santo Sacramento do Matrimónio, uni as mãos direitas e manifestai o vosso consentimento. Eu, Félix, recebo-te por minha esposa, a ti, Débora, e prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Eu, Débora, recebo-te por meu esposo, a ti, Félix, e prometo ser-te fiel, amar-te e respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Sério? Sim. Então, uma salva de palmas. Débora, recebe esta aliança com o seminal do meu amor, da minha fidelidade, em nome do Pai, Filho e do Espírito Santo. Servia ontem, hoje não serve. É, está bom. Ótimo. Félix. Félix. Olha para ele. Recebe esta aliança. Recebe esta aliança. Com o sinal do meu amor. Com o sinal do meu amor. E da minha fidelidade. E da minha fidelidade. Ah, em nome do Pai. Em nome do Filho. Do Espírito Santo. Under the starlight, we'll find out.
fiction. I've been feeling it since 1966 now. Might be over now, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. Let me kick it like it's 1986 now. Contigo soy más fuerte porque a tu lado yo me aprendí a levantar. Puedes ver en mis ojos que nunca voy a dejarte. Con la mano en el pecho, mi amor, hoy mi corazón te quiere cantar. Con una y mil canciones tengo algo que preguntarte. Casaste conmigo. Siempre estás en mi mente. Primera dama y yo soy el presidente. Pégate a mí, mi corazón no te miente. Dime que sí con un abrazo muy fuerte. Ay, siempre estás en mi mente. Primera dama, yo soy el presidente. Pégate a mí, mi corazón no te miente. Dime que sí con un abrazo muy fuerte. Casaste conmigo. ¡Cásate conmigo!